Mas deve é ver três gols interessantes para impedimento, né? O primeiro você falou bem, o Canu em posição legal, a defesa do, do esporte demorou para sair, aí o Canu em posição legal recebeu a bola e toca. O segundo, dois jogadores do Vitória em posição de impedimento, que não atrapalha o Magrão, então gol legal. Agora, o terceiro gol, por isso que tem bastante reclamação, né? É o Cleito Xavier, quando recebe a bola, arbitragem de Goiânia, André Castro apitando o jogo, tá lá, ó. Cleiton Xavier toca e o zagueiro do esporte vem para dar o bote. Quando o Xavier recebe na, na lateral, toca para o André Lima. André Lima está na linha da bola. Do André Lima, a posição é legal. O assistente corre e dá o gol. Leone Carvalho Rocha confirma o gol, tanto na primeira jogada quanto na segunda jogada. Está lá. A reclamação dos jogadores do esporte. É não forte. procede. Oi? Não procede. Para mim, procede. Procede. Porque aqui não é? Aqui, é do Cleiton. Do Cleiton, olha lá, o Cleiton está com o pé à frente. aquele lance milimétrico, certo. aquele lance difícil. E o bandeirinho um pouco mais à frente à também. À frente, né? é aquilo que a gente destaca, né, é. Antero? O assistente, um pouco à frente, tinha que estar aqui na linha, porque o, o defensor do esporte, ele quer sair para disputar a bola. E aí ele deixa o Cleito Xavier adiantado, um pouco à frente, sim. Quando tem o toque, tá com o pé à frente, recebe. E tá. ali já deveria ter anulado atrás, mas Agora... é o impedimento do Cleiton, não do André. Do Cleiton. Agora que ele tá atrás da linha então, da bola. Então, não teria. Aqui não tem. Porque... Agora a reclamação não é dessa, a reclamação é do Cleiton. É do é do Cleiton. É realmente... Eles não demoram para reclamar. Olha, roda um pouco, eles demoram. Eu tô achando que eles eles reclamam do segundo lance. Não tô vendo ninguém de braço levantado antes. Eles reclamam do segundo lance. Aqui corre para cima, mas é o que você falou, né? O desespero. Desespero. É. Fez o 2 a 1 um no final do primeiro tempo, o esporte estava sufocando, e aí tomou esse gol gol irregular, gol impedido do, do Vitória. Aqui sim, o arbitragem deveria ter anulado esse gol, Everett.